Tem muita notícia importante para você nesta terça-feira, começando por John Kennedy renovando o contrato centroavante-atacante da base do Fluminense, Fernando Pacheco convocado e por que isso é uma notícia boa para o Fluminense no momento. Sobre também atacante peruano que pode interessar ao Fluminense, pode ter realmente uma negociação e falando de mais um atacante para fechar, né, o quarteto de notícias aí. Fred provavelmente estará liberado para jogar na quinta-feira contra o Atlético Goianiense. Roda a vinheta aí. Seja bem-vindo, você guerreiro de todo o Brasil, de todo mundo. Aqui é o canal Raiz Tricolor. Eu sou Gabriel Amaral, eu sou jornalista por formação e sou o tricolor de coração. Seu like aqui embaixo ajuda muito aqui o canal. Passa na OneFootball, por quê? Porque quem baixa o aplicativo OneFootball, além de assistir o campeonato alemão de graça lá por dentro do aplicativo, não é gatonete, não é nada. Não, é oficial, é negócio legal mesmo, de legalizado. Além de ter isso tudo, você também tem notícias do Fluminense. Eu vou deixar o link aqui na descrição só para você aí baixar. É exclusivo para você baixar, beleza? Baixa aí que o link tá na descrição. Vamos embora para as notícias de hoje. Começando, eu vou começar pelas notícias que são mais rapidinhas. Frederico, Fred, está de volta ao Fluminense normalmente, né? Lembrando, ele teve Covid, ficou ali os 10 dias afastados em decorrência ali da quarentena, na verdade 10 a 14 dias, enfim, ele passou o período em que ele precisava passar, fez outro teste, deu negativo, e ele até poderia jogar contra o Sport no domingo, mas ele não poderia ter viajado no sábado, porque era quando se encerrava o período ali em que ele teria que ficar de fora dos treinamentos e etc. Mesmo testando positivo, deixando negativo, ele precisaria ficar de fora. Bem, ele volta a treinar, tá fazendo ali um trabalho de recuperação e etc, até pelo tempo que ele ficou fora dos gramados, mas deve ser uma opção para o Odair Helman na quinta-feira, e a gente sabe que a centroavança tá tão difícil de ter, saber que Fred vai poder jogar é um alento, apesar de que a gente sabe que ele não joga muitos minutos, mas enfim, fica aí. Será que o Odair vai usar na quinta? Será que ele já vai estar 100% para poder jogar? Ainda não sabemos, ficamos na guarda. Outra notícia que é mais rápida, que não cabe tanta análise, é sobre a renovação do atacante John Kennedy, atacante da base do Fluminense, um garoto ainda do Flu, e que tem apenas 18 anos. Renovou o contrato, ele tinha contrato até abril de 2022 e renovou agora o seu contrato até o final de 2024, ou seja, assinou aí por pelo menos 4 anos. É um atacante que se destacou muito ano passado no Sub-17, é uma joia da base do Fluminense, a gente sabe que a gente fala várias vezes aqui de joia, que depois acaba saindo, sobe, não joga nada, etc. É bom ter calma com o jogador, mas enfim, contrato renovado, expandido até lá em 2024. Tem alguns pontos importantes sobre o John Kennedy, mas o principal nesse momento é a quantidade de pessoas que pedem um atacante no time principal já. Bem, eu, pelo que eu vi de John Kennedy, eu vi mais ano passado, esse ano eu confesso que praticamente não vi muita coisa dele, me mostra ser um jogador ainda não tão forte fisicamente para encarar um jogo de profissional na posição a qual ele joga. Pode ser incorporado no profissional, render pra cacete, óbvio que pode, né? Tudo pode acontecer. Mas talvez seja um jogador para ser experimentado no profissional em 2021 e ainda não em 2020. E experimentá-lo agora seria expor um jogador que tem muita qualidade, já tem mostrado isso na base, a um futebol em que ele não renderia tanto e aí se torna prejudicial psicologicamente, ele passa a não jogar nada, etc. E daqui a pouco a gente está comemorando que vendeu ele por 2 milhões, sendo que ele poderia ter jogado muito no clube e ser vendido por muito depois. Bem, de qualquer forma, uma notícia boa, a renovação de um garoto que está jogando muito na base, né? Não teremos um caso Evanilson parte 2 nesse caso. Mais uma notícia de atacante. Na verdade, é a primeira das duas notícias sobre atacante peruano. Eu vou começar com Jonathan dos Santos. O Fluminense, segundo o site Fox Sports, na verdade foi na TV Fox Sports, o Fluminense estaria negociando com o atacante. Jonathan dos Santos parece um nome brasileiro, inclusive, né? Mas não é. É atacante do Universitário do Peru. Na verdade, ele está emprestado, ele pertence ao Cerro Largo do Uruguai. Ele tem 28 anos, é um atacante, está jogando o Campeonato Peruano, tem 15 jogos e 10 gols, considerando o Campeonato Peruano e a Libertadores. Bem,
Como eu falei, atacante peruano, já tem uma idade um pouquinho mais acima, mas a gente também não está querendo um jogador que seja para revender depois, a gente está querendo um jogador que chegue para jogar, né, principalmente nessa posição. E bem, o problema em relação a financeiro sobre o Jonathan dos Santos, que eu confesso que nem fui ver lance, eu não conhecia o jogador, porque pô, se eu for toda a especulação que surgiu agora sobre o Fluminense, se eu for me aprofundar e tal, eu só vou fazer vídeo disso e não vou ter como. Então, sinto muito, mas procura no Twitter, sempre tem gente que analisa, gente que já conhece o jogador, vale a pena você ir lá ver. Contratando, eu trago uma análise mais aprofundada, mas se for de todas as especulações, complica. Bem, mas o destaque que eu queria colocar era financeira, a parte financeira. Lembrando que eu falo aqui várias vezes, um mercado sul-americano trabalha com venda de jogadores, etc., essas negociações em dólares. Isso complica muito. Por exemplo, a multa do Jonathan dos Santos para ele sair, né, do Cerro Largo, no caso, que é quem é o dono do jogador, é de 2 milhões de dólares. E já se especula de que ele não deve ficar no Universitário no final do empréstimo, né, que ele está lá. 2 milhões de dólares não seria um valor tão exorbitante assim para uma contratação de um centroavante que está fazendo um bom ano, etc. Só que aí 2 milhões de dólares nesse momento dá 11 milhões de reais. Aí complica, né, meu amigo? 11 milhões de reais começa a complicar um pouco as conversas. Então, assim, o Fox Sports, vale destacar que o empresário do jogador confirmou que o desejo do Fluminense, ele confirmou que existe o desejo do Fluminense, mas não tem proposta ainda, nada formalizado. Mas a gente fica na guarda, né? Vamos ver se vai ser esse que vai contratar ou se amanhã já estão desmentindo também a notícia sobre Jonathan dos Santos. A última notícia é sobre Fernando Pacheco. O jogador, segundo uma reportagem do UOL Sport, será convocado para a seleção peruana jogar os dois jogos da eliminatórias para a Copa de 2022. Bem, Fernando Pacheco, que está no banco até do Fluminense, foi convocado, é um jogador que não tem sido utilizado até bastante, mas não por tantos minutos. E aí você já pensa logo, né? Fernando Pacheco vai desfalcar o Fluminense em quais jogos? Bem, ele precisa se apresentar à seleção peruana no dia 5 de outubro. O Fluminense joga no dia 4 com o Botafogo. Esse jogo ainda está suspenso ainda ali, se ele vai poder jogar ou se ele não vai, porque se ele precisaria viajar antes, enfim, a gente não sabe, mas ao que tudo indica, ele poderia jogar contra o Botafogo no dia 4 normalmente. No dia 5 ele se apresenta, a eliminatórias, né, esses dois jogos da seleção peruana seria contra o Paraguai, no Paraguai, e contra o Brasil lá no Peru. E aí, o jogo contra o Brasil seria no dia 13 de outubro. No dia 14, o Fluminense enfrenta o Atlético Mineiro. Provavelmente ele não poderia jogar por esse espaço de apenas um dia e tal. Tem, inclusive, regras que não permitem isso. Quais jogos ele desfalcaria entre o dia 5 e o dia 14, no caso? Goiás, Bahia e Atlético Mineiro, que é o jogo do dia 14, e talvez o jogo do Botafogo no dia 15. Bem, eu tô falando isso tudo e etc, mas tem um ponto, Fernando Pacheco não é titular do Fluminense. E por que lá no início do vídeo eu falei que era uma notícia boa? Ele não é titular, então ele ser convocado, a gente tem as benesses, eu uso muito essa palavra, ela nem tão conhecida, né? Mas a gente tem o bônus da convocação, que é valorizar um jogador, lembrando que a gente tem 50% de Fernando Pacheco, investiu no jogador, né, um jogador jovem, para ele render em futebol e também render numa venda depois. Isso está valorizando o jogador, ele está indo para a seleção nacional dele, isso chama a atenção de países europeus, por exemplo, se um jogador sul-americano está na sua seleção, e etc, etc, etc. Pode dar moral para Fernando Pacheco, já que o moral dele aqui no Fluminense está baixo, né? Ele vem sendo reserva, quando entra não tem entrado tão bem também, tem jogado poucos minutos. Então, isso tudo, a gente tem todo esse bônus, sem ter o ônus, né, a parte ruim, que seria o fato dele desfalcar o Fluminense. Assim como, por exemplo, o Flamengo acho que vai ter dois desfalques, o Palmeiras tem desfalque, vários times do Brasil, do Brasileirão, vão ter desfalque nessas rodadas. O Fluminense está tendo um, entre aspas, desfalque, porque é um jogador que já não está entre o time titular. Óbvio que vai fazer diferença você ter no banco para poder entrar o Fernando Pacheco e, de repente, não entrar, não precisar improvisar alguém, e etc. Óbvio que isso faz diferença, mas é uma diferença consideravelmente menor, porque, por exemplo, se Michel Araújo fosse convocado para a seleção uruguaia, aí sim a gente teria um ônus muito grande.
Mas, se você não quer ter ônus, deixa o like aqui embaixo, se inscreve aqui no canal para você ter o bônus de receber as notificações assim que eu lançar um vídeo, beleza? Saudações tricolores, até a próxima, valeu!